Salve, salve, rapaziada. Quem que tá falando é o Poison. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E, rapaziada, no vídeo de hoje é de Pet Simulator X, na nova atualização que teve. Vocês estavam pedindo, resolvi trazer. O script vai estar aqui na descrição, lá no meu site, um ano por página. Caso você não saiba usar o script no PC ou no celular, ou não saiba fazer nada do tipo, aqui na descrição também tem os tutoriais ensinando tudo numa playlistzinha, beleza? Vê lá e volta aqui. Muito obrigado a todos os membros. Se torne um membro também. HSTADLXC. Executa o script e vem comigo. Vai ser um dos melhores scripts, hein? Bora. Bom, quando você executar, ele vai dar uma travadinha. Na minha pessoa que eu executei, não precisou de key, ó. Ele vai aparecer aqui, tá aí. Pelo que eu vi, não precisa de key. Como vocês podem ver, já vai abrir o bagulho do evento aqui que tá tendo, né? Tá tendo um evento de praia, basicamente. Praia, sei lá, frutas e etc, né? Aí já vem aparecendo na tab do evento aqui. Tem como você teleportar lá, né? Pro evento. Aí você clica aqui, ele vai teleportar você lá pra aquele castelo de areia. Aí é que você pode abrir os pets, etc, né? Se você quiser ir lá pra praia pra farmar os coins vermelho, é só vir aqui, ó, nesse Summer Event, que é o portalzão pra ele, né? O canhão. Tem como você dar server hop, que é pra ele trocar de servidor. Eu não acho que você precise trocar de servidor, não sei se aparece itens raros, né? Mas acredito que não. Vamos passar aqui logo pros coins, que é onde você vai farmar. Você vem aqui embaixo, seleciona aqui a velocidade do farm speed em 1, tá? Porque abaixo disso pode ser que você seja detectado, beleza? Bota aqui pra teleportar pra área. Você pode também reduzir o lag ou botar Star Tracker. Eu não. Aí já vai aparecer aqui, ó, Summer Event. Eu vou botar aqui Sandy Beach, que é a única que eu tenho, que é a praia aqui, né? Vou vir ali em cima. Tem outras áreas aqui também, caso você queira farmar outras áreas, né? É só você selecionar o mundo que você tá. Aí tem todas as áreas do mundo aqui, beleza? Mas eu vou na do evento mesmo. Aí aqui em cima você vai selecionar o tipo. Vou ligar aqui o Start Farm. Tem como você também farmar o Kawaii Alley, caso você queira, né? Aí você vai selecionar o modo do coin. Se é normal ou fast, eu boto fast. Tipo de coin, normal, mais perto, o que tem mais vida. Eu vou botar aqui o que tem menos vida pra mim, beleza? O modo, ele vai mandar todos os pets ou só um, tá? Pra coletar as loot bags aí. Aí você vai ligar o Start Farm e ele vai começar a farmar. É, eu acredito que ele não tava farmando porque eu não tenho a área. Mas quando eu teleporto lá pra área normalmente, né? Ó, eu vou teleportar aqui. Eu consigo farmar ele manualmente. Se você quiser teleportar pra área também, você pode ligar aqui o teleporte to área. E ele vai começar a farmar pra você. Eu acredito que não tá farmando porque eu não liberei o mundo ainda. Então ele não identificou que eu tenho esse mundo. Então ele não vai farmar pra mim, tá ligado? Mas se eu clicar aqui, ó, como vocês podem ver, ele farma. Mas se eu botar aqui, mano, eu tô no Dodo, né? Aí eu vou botar aqui Dodo Middle. E vou botar aqui pra ele farmar lá no Duro. Bom, reloguei aqui, vamos ver se tá funcionando. Vou botar pra ele farmar aqui no Sang Beach. E vou botar aqui pra 0.1, né? Que eu não quero tomar banho. E vamos ver se ele vai farmar mesmo. É, ele tá enviando os pets, né? Deixa ele começar a cair tudo aqui que ele vai começar a farmar. Como vocês podem ver, agora ele realmente tá farmando, né? Se você quiser botar aqui, eu vou botar aqui pra ele botar. Vou botar pra ele farmar aqui o que tem menos vida. E se você quiser farmar no modo normal, esse modo fast aqui é caso seus pets sejam muito rápidos. Os meus são muito fracos, tá ligado? Então eu vou botar aqui no modo normal, que ele vai só enviando um por um, tá? Ele não fica... Tá. Ó, como vocês podem ver, parou e vai ficar farmando ali, mano, até eu conseguir tudo que eu quiser. Bom, vou passar aqui pros ovos, que agora eu consegui um dinheirinho bom, né? Vamos ver aqui. 11 mil. É, não dá nem pra abrir. Mas enfim, se eu tivesse mais, eu consegui aqui abrir no eggs um ovo, né? Eu só seleciono o ovo que eu quero aqui, o modo dele, se é um ou normal. Esse aqui é um dos mais rápidos, que ele farma muito rápido mesmo. Vou selecionar aqui o ovo. Como que é o nome desse ovo? Beach Egg. Aí eu vou botar aqui Beach Egg. Selecionei Beach Egg. E vou aqui, caso você queira calcular também as chances de você conseguir, né? Você pode botar aqui, se você tiver boost também. E vou ligar aqui o Auto Hatch. Vou desativar aqui a animação, que eu não quero esse bagulho na minha tela, não. E ele vai ficar abrindo aí pra mim, como vocês podem ver aqui. Passando aqui mais na direita, a gente tem a parte de automatização, né? Caso você queira automatizar, você farmar, abre o ovo. Aí você vai selecionar aqui a quantidade de ovo que está disponível, né? E você pode botar aqui pra dar hatch, automatização. Ele fala aqui, primeiro coloque nas suas configurações do ovo e tenha certeza de que você ligou o auto farm e o start hatch. Aí você volta aqui nessa tab e bota a quantidade de ovo que você quer começar a abrir. Depois de alcançada a quantidade de ovo, você liga aqui a automatização e ele vai ficar farmando aí pra você, entendeu? Ó, aqui no Start Hatch ele teleporta você pro ovo também, você pode botar o tanto de ovo e ele vai ativar aí e vai ficar farmando, né? Vamos passar aqui no Miscellaneous, que, mano, tem uma função aqui de você pegar o hoverboard, ó, Redeem Free Gifts também é muito bom. Aí você pode pegar aqui um hoverboard, ó, o hoverboard que tá tendo do evento, que se eu não me engano é mil coins, velho. Eu posso pegar ele, ó, é esse aqui, ó, M10 Quest Hoverboard. Aí eu vou botar aqui M10 Quest Hoverboard, olha, M10, vou botar aqui pra setar o meu hoverboard e eu aperto o quê? Tá lá, mano, parece um dragão, né, meio estranho.
Eu posso aumentar também a velocidade dele, tá? Aí você seta a velocidade do hoverboard, ele vai ficar bem rápido. Aí vai de você, beleza? Tem como você usar aqui alguns boosts também, tá? Os boosts normal ou boost de server. Aí você bota aqui os boosts e ele vai usar. Tem também como você teleportar aqui para os servidores, tá? Por hardcore, por normal, por trading plaza, por pro, tá? Caso você queira aqui, tem todos. Ou normal mesmo, ó. Random ou low, que é tipo o menor de todos, é o mais baixo. Vamos passar aqui nas máquinas, caso você queira deixar os seus pets tunados aí, né, encantar, ou deixar eles dourado, ou deixar eles shiny, etc. Tem tudo aqui, ó, como vocês podem ver, tem muita coisa, ó, tem daycare, tem fuse, tem ali embaixo, tem o dark matter, tem aqui rainbow machine, é basicamente tudo a mesma coisa, tá? Ele vai, se eu não me engano, pegar todos os pets que você tem aqui sem estar trancado e vai fazer isso daqui. Você pode botar pra teleportar pra máquina, aí você bota aqui a quantidade de pets e botar aqui, se você quiser ignorar o shiny, hardcore, normal, aqui tem como você também ignorar o Shine no Rainbow, aqui também no Dark Matter, e é tudo a mesma coisa, tá? Você vai botar aqui os pets que você tá, e vai botar aí pra ele equipar aí. Caso você queira encantar, você tem que botar o nick do seu pet. Meu Deus, o nome do meu pet é Cláudia. Aí você bota aqui Cláudia, e botar os encantamentos e Start Enchant, ele vai encantar esse Cláudia aí, né? Vamos ver o que ele tem. Ó, esse Flower Panda, eu consigo dar uma encantada nele. Aí vou ter que escrever ali Flower Panda. Aí encantar se é os equipados ou nickname. Vou botar o nickname e Start Encant. Ele vai me teleportar pra máquina. Eu vou botar aqui sem encantamento, ou seja, qualquer um tá bom. E como vocês podem ver, ele me teleportou lá pra lá, né? Aí eu boto aqui pra encantar e ele vai ficar encantando pra mim os pets. Beleza? Daycare é a mesma coisa. Ele vai pegar os pets que você tem lá ou vai botar. Vai de você aí. Qual os pets que você quer no daycare? Aí eu não tenho. Ó, eu tenho esses aqui, hein? Que bosta, só isso, mano. Bom, e tem tudo aqui, rapaziada. Caso você queira usar essas funções, vai de você. Passando aqui na coleção de pets, basicamente ele vai tentar pegar todas as coleções dos pets possíveis. Você bota aqui Start Collecting Pets e ele, eu acho que se eu não me engano, vai lá no index e vai botar todos os pets pra você, ó. Que isso? Olha aí o tanto, hein? Tem como você selecionar a raridade também, ou os tipos de pet que você quer, tá? Mas aqui ele vai mandar todos os pets, ó. Vocês viram minhas estatísticas aumentaram? Não sei o que eu ganho com isso. Mas ele aumentou, né? Passando aqui na notificação, ele basicamente vai notificar pra você. Você bota o webhook aí e ele vai notificar aqui todos os itens que você quer que ele mande lá no seu Discord. É muito simples. Nas configurações, se você quiser salvar a sua configuração, ó. Eu tava lá no AutoFarm de evento, né? Aí se eu quiser salvar essa configuração pra farmar de evento, eu boto aqui pra salvar a configuração. Aí você bota o autoload, que ele basicamente vai carregar toda vez que você entrar no jogo, ele já vai carregar essa função aí. Funcionando perfeitamente, eu vou botar aqui pra ele farmar e ele vai continuar farmando aqui pra mim. E eu vou farmar esses bagulho aqui desses pets. Top demais. E é isso, beleza? Fique com Deus, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui! E aí, gente? Cafézinho da tarde? Arrozinho, Zé? Copinho aí com café? Você já tomou café da tarde, não?